I catch your eyes. Try not to smile. I check your style. I feel your vibes. We have a drink. Sou o Luiz Canabarro Cunha, sou coordenador de relações institucionais da Procempa e a gente fez, junto com a Futura Networks e a própria Campus Party, um processo de Open Innovation na Prefeitura de Porto Alegre. Esse processo foi muito legal porque a gente conseguiu usar o conhecimento de todos os campuseiros do mundo todo para resolver problemas da cidade de Porto Alegre. Então, a gente lançou isso agora no final do ano passado, junto com o Campus Labs, e lançamos um desafio que era como tornar Porto Alegre uma cidade inovadora. E tivemos resultados fantásticos, pessoas de todos os lugares, de todo mundo, foram mais de 140 projetos do mundo inteiro que estavam pensando então em como ajudar Porto Alegre a ser uma cidade melhor. Os desenvolvedores são, sem dúvida, o capital de inovação mais importante com os que contam as empresas no século XXI. A inovação sobrepassa as fronteiras definidas por as empresas e hoje em dia constitui um campo de trabalho que va más allá de lo que es la empresa para alcanzar freelance, desarrolladores amateurs, incluso estudiantes. Estos son fuente inagotable de innovación que se transforma en aplicaciones y servicios muy interesantes dentro de las empresas. Todos los países que tienen la gana de dar confianza a los jóvenes, a la innovación, a la tecnología, todos los países pueden tienen la posibilidad de hacer eso. No hay un monopolio sobre la creatividad. Claro que hay países que mejor han invertido en infraestructuras, en eventos como eso, en oportunidades para las personas de aprender, compartir. De eso, los países que son capaces de hacer eso puedan desarrollar la creatividad, romper cada monopolio. Durante a Campus Party, nós fizemos um hackathon. Esse hackathon, embora tenha um período curto, nós tivemos vários campuseiros trabalhando dia e noite para desenvolver os seus aplicativos e chegamos a um grupo de finalistas. A qualidade dos aplicativos apresentados foi muito interessante. Nós acabamos de fazer a apresentação final e tenho certeza que para os próximos eventos esse número de participação vai se multiplicar muito. Bueno, 7 milhões e meio de pesos é o prêmio al que gane o concurso de uma ideia para uma aplicação en la web para o programa Gobierno en Línea. São 12 categorias e esperamos que com estas ideias las hagamos realidad y hagamos que la relación entre el Estado y el ciudadano sea más ágil, más transparente, gracias a las aplicaciones en la web. Hola, somos Ernesto y Ricardo, hemos ganado el reto de Radio y Televisión Española de ZLabs y aquí el amigo Ricardo os va a contar lo que hemos hecho. Pues lo que hemos hecho se llama trendnews.info y es una web para asociar noticias que tienen que ver con tópicos de importancia de los que está hablando la gente en Internet. Y para eso lo que hacemos es buscar tópicos en Twitter, buscar contenidos en Radio Televisión Española y mostrárselos al usuario desde un móvil o desde una web o desde donde él quiera acceder.